É muito perigoso. Fernando Veloso, boa tarde para você. Boa tarde, Mariana, boa tarde a todos. Já tínhamos adiantado aqui no RJ1 que viria ali aí uma lei nova, a Lei do Serol. Agora, a gente, ela já está em vigor né? a gente tem os detalhes aqui no telão. Isso aí, Mariana. Eu vou pedir para colocar um, um telão aqui para a gente analisar isso. Eu conversei com o delegado Mário Andrade, que é o titular da Delegacia do Consumidor, que vai concentrar essas denúncias. Então, isso aqui, Mariana, explica resumidamente o que, que essa lei traz de nova. Está valendo agora, já em julho de 2010, a posse, guarda em casa, em depósito. Fabrica mesmo daquela maneira informal. Um grupo de amigos está juntando ali, está fabricando o cerol para usar. Está inserido nessa lei aí. O que, que a lei diz? Ela menciona a prisão em flagrante. As pessoas que forem enquadradas nessa nova lei, nova lei forem conduzidas para a delegacia como a lei diz que tem que fazer, hum. é, vão ser autuadas em flagrante por um crime com pena de até cinco anos de prisão. Então complicou o negócio aqui, Mariana. Mas tem mais. Tá? Essa lei ela traz uma multa que vai de 100 a 4 mil o FIR. Aí as pessoas falam, o que, que é o FIR? Isso quer dizer o seguinte, olha, essa Meio dia 41. Lota, irmã, boa tarde para você. Oi, Mariana, boa tarde. Boa tarde, gente. Mês de julho acabando, impressão minha ou esse mês foi. O inverno deu as caras, então deu as caras, né? Pois é. Hã? Vamos dar uma olhadinha nesse gráfico que a gente preparou, Mariana, com esses números. Por quê? o mês de julho começou bem quente, com 33 de mais fria do ano, com 20,6 graus. Então, o que dá para ver aqui que nós tivemos duas massas de ar polar bem fortes. Também dá para ver isso na, nas foi então no dia 19 que foi a madrugada mais fria do ano. Essa fórmula hum. parece que vai se repetir de novo agora no mês de agosto, ah, Mariana. É? Por quê? A gente tem essa frente fria Vai embora. Outra frente fria vai se formar no sul do país e essa sim vai fazer a temperatura despencar de novo agora no começo do mês de agosto. 29 hoje, 31 amanhã, sexta-feira, 34 graus, já com chuva isolada à noite. Aí sábado e domingo esquece sol, capricha na coberta, na, no casaco porque a temperatura vai cair bastante e principalmente no sábado vai ser bem chuvoso, tá? Tô pronta. Tô, tá tô avisada também. e pronta. Obrigada, Dani. Até amanhã. Até amanhã. Bom, a prefeitura disse que vai contratar mais médicos para o Hospital Salgado Filho e declarou também que o hospital é a maior emergência da Zona Norte e que não recusa pacientes. Edmilson Ávila, boa tarde para você. Boa tarde, Mariana. Boa tarde, gente. Então, vai contratar ou não vai contratar? Precisa contratar, a Mariana, mesmo, porque tem uma decisão da Justiça mandando contratar, uma decisão de Maio mandando contratar Salgado Filho, Souza Guiá, Miguel Couto, Rocha Maia. Então, veja que há um problema generalizado. E o Souza, o, o salgado filho, tem é muita gente perto da linha do trem. Ah. Quando o Pedro II vai mal, tem um problema lá na base, clínicas da família, que muitas foram né, tiveram suas equipes reduzidas, com atendimento reduzido. A organização social e abas foi retirada. Ninguém recebeu, uma boa parte não recebeu a rescisão contratual dos funcionários. Não conseguiram ser contratados pela nova. Veja a confusão. O Ser Leblon, os funcionários não receberam os benefícios... É, precisamos ser honestos com isso, da rede federal também, mas o município tem uma grande desorganização hoje. É, enfraquece isso aqui, superlota o hospital. O que a prefeitura tem a dizer, né, Edmilson? É isso, Diego Aydar, é, como você disse, né? A obra sempre muda a rotina, causa impacto, Edmilson, mas não tá levando muito tempo, não? a sua obra não era para e 16? 2016, isso que o Diego falou, lógico que a gente foi atrás da prefeitura para saber o que vai ser feito. Né? É importante a gente levar em consideração que essa é a maior obra da Prefeitura hoje no Rio de Janeiro. É uma obra importante porque é de infraestrutura e para transporte. Isso é importante. Ponto. Vai trazer transtorno? Vai. Mas até aí. Ponto, Mariana, porque é o seguinte: toda obra, grande obra de infraestrutura como essa, você tem ali um pedacinho dessa obra que diz o seguinte no contrato. Você, empreiteiro, precisa contratar aí controladores de trânsito, você precisa contratar as pessoas para orientar o trânsito, orientar as pessoas. Isso faz parte do contrato. E a prefeitura precisa fiscalizar isso. Onde é que estão essas pessoas que nós não vimos nas imagens? Olha, eu nunca. Então, vi... nesta obra, você precisa ter um controlador de trânsito, organizando, evitando que as pessoas corram risco onde há mais trânsito de pessoas ali passando de pedestre, passando para lá para cá. Você tem que ter um controlador de trânsito. Uma grande obra precisa disso. Nós procuramos a prefeitura, logicamente, que diz o seguinte: vai aumentar aí, vai pedir aí mais pessoas, vai intensificar aí essa operação. Isso, gente, não é nada de graça. Isso está no contrato, isso é pago e deve estar lá trabalhando. Todo dia esse funcionário precisa estar lá trabalhando todo dia. Agora, quanto se teremos ali um ponto de ônibus, se esse ponto vai sumir ou não, porque teremos o BRT ali, Mariana. Aí você tem um outro ponto de ônibus, é uma outra estrutura, e isso de fato pode ficar um pouquinho para depois, a prefeitura vai organizando tudo isso. Mas nessa obra, que é desde 2016, precisa ter gente trabalhando para ajudar a população. Não é ter paciência, não. Não tem paciência para motorista, não. Tem que ter a gente trabalhando para ajudar a população. É? Para dar informação no mínimo. Obrigada, Edmilson. Em relação à demolição de prédios na Muzema, né, Edmilson? É isso, Mariana. Primeiro, a minha solidariedade aos moradores da Muzema, porque é, compraram prédios, apartamentos de milicianos e estão passando por tudo isso, por todo esse Pagaram esse caro, lutaram agora. por isso, né? Falta é que o prefeito deu entrevista nessa manhã, Mariana, e disse o seguinte: é, ele disse que alguns prédios vão ser demolidos, sim, porque não tem projeto, mas que outros. Mostrar é, no telão que aqui na Musema, esses seis prédios que a prefeitura quer demolir, durante todo o tempo, a Geo Rio, com, com os seus laudos, diz o seguinte: precisamos demolir porque há risco para os moradores. É risco iminente. Isso, os moradores foram à justiça, conseguiram uma liminar. A prefeitura foi à justiça e olha: precisamos derrubar, sustentou, mostrou laudos porque há, uma, há, há risco. E aí a justiça decidiu: ó, há risco, então pode demolir. E agora. A prefeitura diz o seguinte, olha, até domingo os moradores precisam sair, mas a prefeitura vai contratar um novo laudo Mariana, vem aí um novo laudo para saber se realmente há risco desses seis prédios, se esses prédios, se, vai, se esse laudo vai comprovar o laudo da Geo Rio. Quero dizer o seguinte, se amanhã a Geo Rio em outra comunidade Faz um laudo e diz: olha, vocês precisam sair aqui a risco. Os moradores também vão pedir um novo laudo e esses moradores podem estar correndo risco de fato. Então, a prefeitura já tinha que ter apresentado essa nova solução aqui de esforço lá atrás e não depois de ter contestado com todos os seus lados agora deixa aí em dúvida a Gel Rio, que é um órgão tão importante da prefeitura. Obrigada, Edmilson, até amanhã.